Faz tempo que a gente não soca um mutantes da massa, né? Vocês não estão sentindo falta do mutantão da massa? Tudo isso daqui é muito ruim. Nossa, isso daqui é extremamente ruim. Porque a gente, porque pro que eu pretendia fazer. Vamos fazer agora, guys? Com esses itens. What? Eu vou dar para level aqui. Mano, que porra de comp de tarico é essa? Que porra de comp de tarico é essa? Esse pré-level, Bob. Nice pré-level. Isso é um perigo, né? Um, dois, três, quatro, cinco. Isso é um perigo, né? Isso aqui é um perigo. Não, se o Echo lutasse, eu acho que a gente ganhava aqui. É, se o Echo lutasse, a gente ganhava 100%. Nossa, a gente ainda vai ganhar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vamos ficar perpetuo.
O Imutantes? Droga, não devia ter colocado os itens nele, né? Ele já ganhou uns stackzinhos já. Pepetiu. Pepetiu todo mundo. Esse Tarik tá taricando demais aqui. Olha esse Tarik, velho. A parte boa é que a gente vai... Ah, não. Não vai dar pra pegar outro stack. Um, dois, três... Ok. Repetiu, repetiu. Eu vou pôr uma Lulu aqui. Porque daí aumenta as chances dele ganhar duas stacks, eu acho. Não, nós não vamos pegar uma stack. Não, nós não vamos pegar nenhuma stack. Oh, não, bad itens. Oh, no, bad itens. Nossa comp não tem sinergia. A única sinergia da nossa comp é o Tarik. Literalmente, a única sinergia da nossa comp é o Tarik. Se a gente tira o Tarik, a gente perde todas as sinergias da comp. Thank you.
Touch? O jogo não está indo muito bem. Esse jogo não está indo muito bem. Esse cara tem uma Lux 2 no 3-5. Como que faz pra dar esse Cyros? Esse jogo é um F. Cada vai no lugar do Singe, né? Yep, esse jogo é um F. Esses pé de itens também, meu amigo.
porra é essa, velho? Brown 2, Oriana 2 no 7. Cyrol são reais. De um show 3 milagre agora aparecendo. Pelo menos o Mouse A2 a gente precisa. Calma. Clépio? Já volto, me dá um segundinho.
última chance. Perder para um clap 1. Esse não foi o melhor dos ults do clap, né? Ele vai ganhar aqui. Kai'Sa é melhor. Acho que ainda não. Nós não pegamos top 8. Esse jogo tava com cara de top 8. What the f- shock? Unlucky.
Ok, esse aqui tá com cara de eco. Nossa, o mouse foi muito bom nessa rodada. Meu Deus do céu. O mouse que escreveu história. Vai, morre, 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 morre. Clutch Malzahar, não? É bait ficar pegando esse monte de espátula de mutantes. Agora eu queria espada. Omega Unlucky. Esse é um F. Nossa, todo mundo dos últimos. Ok, ok, ok. Top 5. Top 5. Pepetiu. Unlucky esse jogo. Pegou e o cara achou um Victor 2 ainda, velho. Quando os caras estão a fim de dar high roll, os caras dão os high roll. Nossa! Top 4. Top 4 num lobby de high roll em que a gente foi incrivelmente azarado. Tá ótimo.